Tam je Bion tu Spawn, tam je Bion tak jak mám bude. Ty katovi, nebo ty katovi, ty katovi. Hey, hey. Tam je Bion tu tak, pomu, tam je Bion tak, jak mám bude. Pika to vy, nebo pomu, pika to vy, pika to vy. Hehej. Boa. Pai grande, foda. Mas vai apresentar, ui. Tem aqui, tô ouvindo aí, deixa eu ver. Onde é aqui, onde é aqui, aqui frente, aqui frente, aqui frente. E yeah, essa vira aí, tá por aí. Tá por aí, só um. Estão comigo. Quase que me mata. Deixa eu morrer, mano.
Vale, está. Por favor. Está todo, está todo, está todo, está todo. Matei um, matei um. Okay. Yeah, no, that's down a little bit for like a little boy.